A hora que o bispo falar, vou ratificar você, é você. Então, é assim, entre esses três, um dos três será contemplado. Né? Alguém gostaria de ser candidato a ser coordenador da paróquia? Tem coordenadora em paróquia, gente, que não sabe nem, ela não escreve o nome dela, sabe? Ela é o mínimo de alfabetização possível. Não é? É por isso que não é assim difícil, porque também é agora, é assim, é uma equipe de coordenação. É a coordenadora da paróquia, junto com a coordenadora, com as coordenadoras de comunidade, junto com o pároco, junto com os capacitadores que possam ter, né, na paróquia. É uma equipe de coordenação, então todo mundo ajuda. É um ajudando o outro para fazer. Às vezes a pessoa não tem muita facilidade com a FAPES, tem uma outra pessoa na comunidade ou na paróquia que tem e ajuda. Se ela não tem muita, não consegue muito fazer prestação de contas, tem uma outra que tem, que ajuda. Tem uma paróquia que elas trabalham em duas. Uma faz